gente tem que ficar em casa, né? Eu tô em casa. Tô aqui debaixo da árvore, olha só. Ouvi uns pássaros. Ouvi uns beija-flor. Cadê, tia? Os beija-flor. Cadê? Tamo aqui. O outro ali tentando pegar sinal. Eu tô filmando. Tô aqui deitada na minha mesa de pneu. Pra quem me acompanha, viu quando eu fiz essa mesa, o sacrifício que foi, né? Fazer essa mesa. Acabei de almoçar. Comi um arrozinho com piqui, que é muito bom. Só pra lembrar da roça. Tô na roça, né, gente? Olha só a visão. Nessa aqui não, tá? A visão nessa. A visão mais linda que tem, tá? É aquela lá, ó, que eu tô mostrando pra vocês. Eu tô aqui numa preguiça doida. Nessa visão aí também não, que essa visão aí tá parecendo... Amor do céu, como você tá gordinho. Nossa, cadê a cintura dele? Eita, bundão, gente. Nossa, amor, você engordou, sua bundinha cresceu. Não é mais bunda de AS, não. A bunda dele agora é bunda de dipirona. Que de AS é a bandinha, né? Agora a dele é a bundinha de dipirona. Pois é, meus amores. Tô aqui, por isso que eu tô demorando pro vídeo pra vocês. Porque aqui não pega sinal, não pega nada, nada, nada. Tô tentando carregar um vídeo ali, mas tá uma... dificuldade só. Mas eu ainda vou botar a internet aqui. Eu vou descobrir quem bota aqui pra botar. Tá bom, meus amores? Cheiro pra vocês. Acompanhem nossos vídeos no Instagram. Acompanha aí, tá? Fica com Deus. Tudo de bom.